O que animais fazem quando estão perto de partir? Parte 5. Calopsita. Quando sente que está perto do fim, ela muda. Aquela euforia, os cantinhos bagunçados, os assobios, tudo vai ficando em silêncio. Ela se isola e se apoia no ombro de quem ela ama, como se dissesse: "Tô cansada, mas tô aqui." Algumas param de comer, outras apenas fecham os olhos devagar, buscando paz. E quando ela parte, leva junto um pedaço da alegria que ela espalhou todos os dias, mesmo sem dizer uma palavra. É uma cena muito triste e emocionante. Você já perdeu algum animal que você gostava? Comenta aí.